Oi, gente, eu mostrei pra vocês o todo da minha casa, né? Eu troquei de roupa. Bom, aquela coisa lá é minha mesmo, tá? E tipo assim, uma coisa tipo coisa. Bom, o cachorro do meu primo, quando eu mostrei pra vocês, canal Noob TV, vai lá no canal dele. Ele vai estar aqui aparecendo aqui em cima dessa descrição. A minha cachorra, que eu vou meter pra vocês, a Branca, ele é o Betão. E meu outro primo tem um outro cachorro. Esse grandão aqui, quando ele pula, gente, vocês não têm noção. Ele é maior até do meu tio, cara. Ele é muito grande. Ele morre de medo de água. Morre de medo de água. Só que ele acha que, tipo, não tem medo de água. Só que tem, ó. Tem medo, porque quando eu já seguro aqui na torneira, na mangueira ali de água, tá ali, quando eu já seguro ali, ele correndo lá pro outro lado, gente. Por isso que ele fica preso aqui no fundo. Só que, tipo, entra a gente lá. Porque entra a gente lá no portão, ele vem até aqui, né? Que entra a gente lá no portão, eles entram até aqui. E eu tenho que segurar a água com o cachorro, ou eu tenho que segurar a coleira do cachorro. Ou eu tô com um balde de água assim. Gente, aqui tem... Ai, que susto, cachorro! Vai pra merda. Gente, não liguei pra quem tá falando, porque é um menino chato que tá falando. Ele é assim. Ele mora naquela casa dele. Ai, desculpa. Esse cachorro me abriu uma coisa. Agora ele tá deitado ali, né? Me mordendo. Vou pegar o pau aqui. Deixa eu pegar um pau. Deixa ele agora. Vai brincar sozinho. Deixa ele lá na boca dele. Ele é muito violentivo, porque ele bate nas pessoas. A Branca tá aqui, ó. Ela só tá aproveitando que ela tá cega, né? Né, Branca? É porque, gente, o Leandro, o meu primo, então, aquele cachorrozinho, esse cachorro aqui, ó, ele morde todo o cachorro. O grandão, ele mordeu a cabeça aqui, ó, do grandão, esse aqui, mordeu a cabeça do grandão, tá com um buraco vermelho aqui, e ele mordeu ela. E ele aqui, ó, mordeu a minha cachorra branca. Entendeu? Mordeu ela. Nossa, gente, uma raiva dele. Não tô de batendo no cachorro, sabe? Só que, tipo, ele morde também. E à noite, quando a gente vai dormir, o meu tio, ele solta o Chicão. Ele faz uma bagunça de lixo quando tem lixo ali no negócio de casa. Tipo, ele bagunça o lixo. Ele faz uma lixeira, né? Uma bancada de lixo. Esses dois aqui, esse aqui, ó, aquele grandão, junto, eles fazem uma zona. São gato e rato. Nossa, esse aqui é gato, o outro lá é o rato. Parece que esse aqui é o rato e aquele lá é o gato. Porque esse aqui, que é grandão, ele tem mais medo do que o pequeno. Acredita? Ai, ai. Olha o que o grandão tá fazendo agora. Lambendo ali, sujo. Ô bundão, um carinha. Gente, é só pegar o pau que ele já sabe. Olha o meu pau.
vocês. Mesmo com o cachorro preso, ele já faz uma zona. Olha ali, ó. Eles estão se olhando um pro outro. Sai! Vai embora! Sai! Gente, eles são uma briga à noite. Ainda mais que o grandão fica solto, né? Nossa senhora, dá muito calor. Gente, ali tem uma varanda dentro de uma volta. Nossa, tem uma corda. Ali tem uma corda. Olha lá em cima do telhado. Corda. Aí aqui tem alguns trevos. Só que eu não acho trevo de 4 folhas. Adoro trevos. Eu só quero um de 4 folhas, né? Na verdade. Gente, aqui em Coati, RJ, tá muito frio. Nossa senhora, eu tô de calça. Tô de calça, porque tá muito frio. Coati e RJ aqui, nossa senhora. Meu Deus, que frio, tá, gente? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, porque eu quero muito ganhar uma placa. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!